Fala galera! Bem-vindo ao Cine Derick, o melhor do cinema você encontra aqui. E hoje é sabadão, dia de mais um vídeo para vocês e dia do último vídeo da semana. Mas antes de falar qual será o vídeo de hoje, já deixa aquele de sempre. O seu like, se inscreva no canal e ative todas as notificações do sininho para não perder nenhum conteúdo. De segunda a sábado, sempre na parte da manhã. E se você não me segue lá na rede social, me siga lá no Instagram, @CineDerick. Lá você encontra tudo sobre o cinema, séries, artistas e, é claro, sobre o canal também. E hoje é dia de eu trazer para vocês uma super crítica de um filme que estreou agora lá na HBO Max, produção agora de 2022 também. Eu estou falando de Luta pela Fé, a história do Padre Stu. Isso mesmo, galera. Eu assisti esse filme e vou falar para vocês que é um dos filmes mais emocionantes que eu vi nos últimos tempos. Lembrando que terá alguns spoilers, tá bom? E tudo isso vai rolar, é claro, logo após a vinheta. Hey everyone, I'm Mark Wahlberg. I am so excited to share with you the trailer for my new movie, Father Stu. I found his story to be so inspiring that I knew I had to find a way. Bom, Luta pela Fé, a história do Padre Stu, temos a direção do Rosalind Ross, isso mesmo, esse é o diretor dessa obra, inspirada em eventos reais. E no elenco desse filme temos grandes atores, assim como o Mark Wahlberg, temos a Teresa Ruiz, o Mel Gibson, o Jack Weaver e o Cody Fernie, isso mesmo, esses são os personagens, um elenco simplesmente incrível. E na história do filme acompanhamos Stu, um cara que vive do boxe, não está nem aí pra nada, sua vida é querer lutar, mas a partir do momento que ele descobre uma doença, ele vai ser obrigado a mudar esse ramo, ele não vai poder mais lutar. É quando ele tem a brilhante ideia de ir até os Estados Unidos para se tornar ali um ator. O sonho dele é ser ator. Chegando na nova cidade, ele acaba conhecendo uma garota, ao qual ele começa a trabalhar no supermercado, acaba conhecendo uma garota e se apaixonando por ela. Mas a partir do momento que ele sofre um acidente, o Stu decide se tornar um padre. Essa é a história básica do filme, galera. E aí vem a pergunta: o filme é bom ou o filme não é? Bom, já vou começar falando para vocês que o filme é simplesmente emocionante, fenomenal, bonito, triste. Confesso que eu chorei horrores assistindo esse filme e praticamente a partir do momento que ele sofre o acidente em diante, o filme só vai fazer você conseguir chorar. E qual é o propósito da direção? É mostrar ali um pouco dos propósitos de Deus, vamos dizer assim. Porque assim, agora a parte vou entrar com os spoilers, tá bom? Quando o Stu, ele era um lutador, ele era ateu. Ele, sua mãe, seu pai, nunca acreditou em Deus. Mas a partir do momento que ele conheceu a protagonista, que é interpretada pela Teresa Ruiz, que interpreta a Carmen, se apaixona por ela, ele encontra a igreja, porque ela frequenta uma igreja. E a partir do momento que ele começa a frequentar a igreja, ele decide mudar por ela. Ele sonha em ficar com ela, ela sonha em casar com ele, mas após ele sofrer um trágico acidente, após dirigir bêbado, ele decide que, ele tem certeza de que Deus deu essa oportunidade para ele se tornar um padre. Então ele vai abrir mão de tudo, da sua vida amorosa com a garota que ele está apaixonado, para focar ali, para ser um padre. E o Mark Wahlberg, nesse filme, ele está simplesmente incrível, ele entrega uma atuação ali simplesmente fenomenal, e conforme ali ele vai entrando na trajetória ali dele tentar conseguir ser um padre, o filme vai te levando para uma emoção tremenda, assim como o Mel Gibson, que interpreta o pai dele, não tem muito aprofundamento assim, muito tempo de tela, somente lá no seu arco final, mas os poucos que o Mel Gibson aparece, ele traz uma proporção maior ao longa, o lance dramático do longa, porque quando o nosso protagonista, o Stu, está doente, ele descobre que ele tem uma doença, agora eu não vou lembrar o nome, que faz com que paralisa tudo, paralisa a perna, paralisa o braço e depois vai paralisando o rosto, então é uma doença grave. E aí quando ele pega essa doença, que aí entra o propósito do filme, se Deus deu outra oportunidade para ele, sobrevivendo ali, para ele ter certeza que é para se tornar um padre, porque Deus está fazendo isso com ele, porque Deus trouxe essa doença que
querendo ou não, vai acabar com a sua vida, porque ele não vai poder andar, ele não vai poder, vai chegar um tempo que ele não vai poder falar. Então ele começa ali a se questionar os propósitos de Deus. É quando o personagem do Mel Gibson, junto com a personagem da sua mãe, que é interpretada pela Jackie Weaver, falam: se seu Deus é tão bom, por que que ele deixa acontecer isso com você? E aí que entra a questão do filme. Nós mesmos, a gente sempre, acho que eu pelo menos, acho que vocês também, sempre se perguntam assim: por que Deus permite que uma criança de 4, 5 anos seja assassinada? Por que Deus permite que uma criança de 12, 11 anos seja abusada sexualmente? Por que Deus permite que o filho mate o próprio pai, ou o pai mate o próprio filho? O porquê que Deus deixa acontecer essas coisas? Se Deus é tão bom, por que ele não impõe contra isso? Isso levanta nós, todo dia, vários questionamentos, que é o questionamento que entra aí no Padre Stu. Mas aí o filme ele vai te levando ali, porque tudo Deus tem um propósito, tudo Deus tem algo a dizer. Tudo que acontece não acontece sem a aprovação de Deus. Deus aprova tudo. Então, esses casos que acontecem na vida real, esse caso que aconteceu com o Padre Stu, dessa doença, foi porque Deus quis, porque esse tem o propósito. E qual o propósito de Deus para o protagonista? É mostrando, querendo ver para mostrar ali se ele conseguiu mudar a sua vida, o seu jeito de ser, mesmo com a doença, se ele ia desistir de tudo, se ele ia se desagradar com Deus. Mas não, o nosso protagonista, a partir do momento da sua doença, ele acaba se apegando mais a Deus, e ele quer, porque quer seguir ali, ser padre para ajudar as pessoas. E o filme também, além de mostrar o lado aí do questionamento de Deus, ou da fé, ou da mudança de comportamento de uma pessoa, do jeito de ela agir sempre, também mostra os pontos podres da igreja. Porque não é porque a igreja que é 100% perfeita, que é 100% sem pecado, que é 100% sem acontecer alguma coisa, não. Nenhuma igreja é 100%, e nesse filme mostra, a igreja é preconceituosa em algo, não digo todas as igrejas, tá bom? Não venha aqui depois falar: ah, você tá falando que igreja não presta. Não, não é isso. O filme mostra que tem igreja que não é 100% assim devota a Deus, que tenta, prega para as pessoas tentar seguir o questionamento de Deus ou as coisas que Deus nos manda, e acaba não fazendo isso dentro da própria igreja. Nesse filme, o personagem do Stu, ele acaba sofrendo preconceito por causa da sua doença. Os maiorais da igreja não querem deixar um cara que está se atrofiando ser padre, que isso aí vai levantar questionamento aos outros fiéis. Ou seja, é preconceituoso com esse lado da doença. Só porque o Stu acabou adquirindo uma doença rara, não quer dizer que ele não seja apropriado para entregar a palavra de Deus, mas a igreja tem esse preconceito com o protagonista. Como também, quando temos no filme, isso entra na escola, né? Uma espécie de escola, né? Para aprender aí o sacerdotismo e essas coisas aí, para se tornar um padre. Tem pessoas no meio, nesse nicho aí, que também querem se tornar padre, que tem inveja do que ele vem fazendo. Então mostra que na igreja, não é porque está na igreja que todas as pessoas são boas, que todas as pessoas têm o coração puro. Não, nesse filme mostra que na própria igreja tem inveja, um quer ser melhor que o outro. Temos ali um personagem que tem super inveja do Stu, mesmo ele com a doença, mesmo ele com tudo, ele não desistir, ele se apegar a Deus. Então mostra também esse lado aí mais obscuro das igrejas. E claro, mostra também as mudanças. Quando uma pessoa da família muda, as outras podem mudar também. Porque quando o Stu tá com a doença, ele já tá na cadeira de roda, ele já tá se atrofiando, o pai e a mãe dele, que haviam brigado, se separado pelo pai ser um alcoólatra, acabam se juntando novamente. Após a doença do filho, o pai e a mãe acabam se entendendo novamente e passam também a acreditar em Deus. Conforme o personagem do Stu vai falando as coisas, vai mostrando os acontecimentos, ele não desistindo por causa da vida que ele está levando agora, o seu pai e sua mãe acabam acreditando em Deus, sabendo que Deus existe, que Deus está ali para ajudar. E vai passando ali, vai mostrando os dramas do protagonista, vai fazendo a gente chorar com cada momento, cada palavra que o Padre Stu nos fala ali no filme, te dá uma emoção, te dá uma sensação de felicidade, ao mesmo tempo de tristeza, tudo isso por causa da atuação perfeita também. Então, parece que você está vendo realmente o padre verdadeiro ali, contracenando no filme, falando as coisas, porque o ator, ele se apegou profundamente no personagem. Não só ele, como os demais do elenco também. E chega no final ali, mesmo depois da igreja
ter recusado ele se tornar padre, o padre da igreja ao qual ele estava paroquiando ali, estudando para se tornar padre, acabou indo contra os princípios dessa igreja e decide aceitar com que o Stu se tornasse um padre. Então, o propósito de Deus era esse, mudar, não só mudar a vida do Stu, como mudar a vida das pessoas ao seu redor, tanto dos seus familiares, tanto dos colegas que estavam estudando para ser padre também, e tanto da própria igreja. Então, ele consegue, é um filme, uma história emocionante, acompanhamos ali toda a trajetória que o Stu teve que passar até se tornar um padre. É, no final do filme é falado que o padre Stu morreu por causa da doença aos 50 anos de idade, mas até o seu falecimento ele fez de tudo e ajudou muitas pessoas. E a única nota que eu posso dar para essa obra maravilhosa é a nota 10, galera. Esse filme, garanto que o menos devoto, o mesmo crente a Deus, vai gostar desse filme, vai se apegar com os ensinamentos que o filme quer trazer. É uma obra incrível, tá disponível lá na HBO Max, galera, pra vocês dar uma conferida. Assista, vocês não vão se arrepender. E depois comenta aqui se você assistiu e se fez você chorar, assim como fez eu chorar também. Então, galera do Cine Derek, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Segunda-feira estou de volta para vocês com uma semana repleta de vídeo. Um forte abraço e tchau!